Bem, houve uma época em que se dizia, e os oeirenses ficavam muito ofendidos, quando se dizia que Oeiras é uma terra de poetas, músicos e loucos. E sem essas três categorias, a humanidade não avança. O louco está aqui, é o Carlos Rubem, que é o responsável, é o curador dessa bela exposição que se realiza hoje à noite. E aqui estão as remanescentes do grupo. Bill, quem são as remanescentes aí? Bem, nós temos a dona Petinha, com 93 anos, a dona Celina, que é a regente, temos a dona Nieta Maranhão e a dona Zezé. Mas me diz, quando e como surgiu a ideia de fazer essa exposição iconográfica? Bem, isso é um sonho que eu tinha acalentado há muito tempo, tendo em vista que eu que acompanhava as meninas nos eventos que é pelo Brasil afora, e principalmente porque ao receber das mãos da Presidência da República essa medalha da Ordem do Mérito Cultural... Só um minutinho, a medalha está aqui, para que não fique a ideia de que é propaganda enganosa, não é isso, Carlos Rubens? A medalha está aí, é a mais alta condecoração que nós temos aí no gênero. Então, sim, por favor, Carlos Rubens. Pois bem, elas são muito amigas, mas às vezes elas tinham uma briguinha, né? Como em qualquer grupo. É um problema do andamento da música, a tonalidade, enfim. Quando a Presidente da República entregou ao grupo essa medalha, cada uma queria ficar com a medalha. Aí eu disse, para resolver o problema, eu sugeri que fosse exposição permanente no Instituto Histórico, pelo que foi anuído por todas, inclusive pelos seus familiares. Assim, nós estamos nesse resgate, neste momento em que há 10 anos houve esse evento de reconhecimento em nível nacional. E aqui estamos com tantas fotografias, mais de 70 expostas em 13 banners. Temos folders, temos um DVD que foi gravado e que foi autorizado pela TV Câmara para a reprensagem. Nós estamos fazendo essa distribuição e o governo do estado, através da Fundac, está nos entregando em breve uma segunda tiragem do CD gravado pelas bandolinistas de Oeiras de igual nome. Então, hoje, nessa noite festiva, temos aqui Oeiras em peso. Eu estou dizendo em peso porque as figuras mais representativas da cidade estão aqui. E o que se viu aqui na igreja de Nossa Senhora da Vitória foi a consagração. É as flores em vida, na acepção plena do termo. As flores poéticas e as flores de verdade na ideia feliz do Carlos Rubem. Bom, essa é uma noite de desafios. O prefeito já foi colocado aqui contra a parede para o compromisso de dar continuidade aos projetos culturais que enriquecem a cidade. E aqui está o regente, o Chico, é uma figura muito conhecida na cidade e é o responsável pelo grupo Renascença 2. Responsabilidade em dar continuidade a um trabalho que marcou época no Oeiras, não é, meu irmão? Com certeza. Só que é uma responsabilidade muito grande que deixaram nas minhas costas. Reger essas meninas não é brincadeira, não é brincadeira. Mas estamos aí, estamos abertos ao grupo, ou alguém que queira se incorporar ao grupo, nós estamos abertos para receber isso tudo. O caminho é: venha, incorpore-se, participe, a cidade agradece. Manifestação dessa vindo do povo, né, significa que o governo tem um débito com este povo, tem que vir e trazer as ações e contribuir. É certo que essas manifestações culturais, quando elas são espontâneas, elas têm um valor maior, mas também é certo que o governo tem que fazer sua parte.
Esse evento se realiza, evidentemente, com a participação, e a participação maiúscula do Instituto Histórico Geográfico de Oeiras. E aqui está a Cici, que é a presidente da instituição. O que significa para você, de alguma forma, ou de uma forma muito plena, contribuir para a realização de um evento como este? Ah, significa um momento ímpar, porque ovacionar as grandes senhoras dos bandolins é algo assim, deveras apaixonante. Fazer valer a essas mulheres caras e raras pela qualidade do trabalho musical que prestou e continua prestando para a nossa Oeiras Invicta é sem palavras. É maravilhoso, é fascinante, é contagiante. Maravilha! Oeiras é uma cidade que tem muito a ensinar ao Piauí. Passar por essa cidade, presenciar o que acontece aqui numa noite como essa é, evidentemente, uma experiência rara, para não dizer única. Parabéns à cidade pela beleza do evento. Nós tentamos e estamos sempre no objetivo de resgatar a memória, mas também de festejar e revivê-la.